nesta terça. Caótica. Nada de preconceito. Eclética. Essa fauna que tem na Rua Augusta, que só tem aqui em São Paulo. Política. Cultural. Rua Augusta, gente, é isso. Vamos sentir na pele todos os encantos e extremos do Baixo Augusta. A noite é sempre essa loucura. Pela primeira vez eu vou conhecer. Nesta terça, 10h40 da noite, a Liga.